E aí, tudo certo? Bora fazer a correção de algumas questões da prova de Ciências Humanas do último Enem. Lembrando que eu estou cumprindo aqui a promessa, né, de que quando o canal chegasse nos 200 inscritos eu faria essa correção. Bom, eu vou corrigir algumas questões que são relativas à história dentro da prova de Ciências Humanas do Enem de 2019. E eu estou seguindo a numeração das questões pelo caderno amarelo. Uma dica geral, para as provas do Enem é de que o candidato leia com calma as questões. São 90 questões na prova, né? Então, não é fácil ler com calma todas elas, mas boa parte das questões se resolve, pelo menos as questões de ciências humanas, se resolve apenas com a leitura e com a interpretação. Porque a prova do Enem, ela é uma prova de fato cansativa, ela é uma prova que pega o candidato pelo cansaço, né? Cansa ele e aí faz com que ele não chegue até o fim. Então procura ler com cuidado as questões, porque geralmente só a leitura já te leva à resposta certa. Então vamos começar aqui com a questão 53, que diz o seguinte: quando se trata de competência nas construções e nas artes, os atenienses acreditam que poucos sejam capazes de dar conselhos. Quando ao contrário, se trata de uma deliberação política, toleram que qualquer um falhe. De outro modo, não existiria a cidade. Vamos lembrar que na democracia ateniense, todos os cidadãos podiam falar nas assembleias. Lembrando que nem todo mundo que vivia em Atenas era cidadão, porque mulheres, estrangeiros e escravizados não eram considerados cidadãos, tá? De acordo com o texto, a atuação política dos cidadãos atenienses na Antiguidade Clássica tinha como característica fundamental, letra A, a dedicação altruísta em ações coletivas. Dedicação altruísta seria de pensar no próximo. Na verdade, está pensando na coletividade, não seria bem essa a palavra. Letra B, característica fundamental seria a participação direta em fóruns decisórios. Sim, é essa a resposta, porque era de fato uma participação direta, né, onde a população diretamente participava de todas as decisões. Mas vamos ver por que as outras não estão corretas. Letra C, ativismo humanista em debates públicos. Não dá para falar ainda em humanismo na Grécia Antiga, tá? Essa ideia de humanismo vem lá na época do Renascimento. Letra D, discurso formalista em espaços acadêmicos. Não está falando de espaços acadêmicos, até porque a gente não pode usar esse termo ainda também para a Grécia Antiga, mas não é um discurso que está restrito a espaços acadêmicos, mas envolve toda a sociedade. E a letra E, representação igualitária em instâncias parlamentares. A Grécia Antiga, né, naquela democracia, não havia essa ideia de parlamento, né, havia uma ideia de que todos participavam dessa democracia, não era uma democracia representativa como a nossa, mas era uma democracia participativa, onde não se escolhia os representantes. Na verdade, todo mundo, todos os cidadãos, todos aqueles que se encaixavam no padrão de ser cidadão, podia participar das decisões. Então, por isso que a resposta correta é a letra B. A questão 60 é uma questão interessante, algo raro nesse Enem de 2019. E ela diz o seguinte: a população africana residente nesta província, bem como a de todo o império, compõe-se de indivíduos de diferentes lugares da África que variam em costumes e religiões. Algo bem importante ter sido colocado, né? Porque muitas vezes a gente fala dos africanos que vieram para cá como escravizados. E a gente pensa nesses africanos como uma massa comum, onde todos eram iguais, né? E não, eles vinham de diferentes povos, com diferentes culturas e com diferentes práticas religiosas, tá? Então, dependendo de qual região da África eles vieram, eles tinham características religiosas diferentes. Tá falando no caso do Recife, né? A que aqui segue o maometismo. Nossa, eu não faço a menor ideia do que é maometismo. Olha só, Maomé. Então seriam aqueles que seguem a religião islâmica, os muçulmanos, o maometismo, tá? Tá tudo dentro desse mesmo conceito. Então, a que aqui segue o maometismo, a qual pertencemos, é uma população pequena, porém distinta entre si, e notando a necessidade de sustentarmos nosso culto, e fundados ainda no artigo 5º da Constituição do Império, requeremos ao senhor chefe de polícia licença para exercermos o culto. Bom, eles estão pedindo licença, então, para que eles possam praticar a religião muçulmana dentro do território do Império Brasileiro. Eles citam aqui o artigo 5º da Constituição do Império, né? Não é do artigo 5º da Constituição atual. Lógico que na hora o candidato não vai poder consultar
qual é esse artigo 5º. Na verdade, nem faz tanta diferença assim para ele responder a questão. Mas é importante que vocês vejam o que dizia nesse artigo. É possível acessar no site planalto.gov.br todas as leis que compõem o conjunto de leis do Brasil, inclusive todas as constituições, tá? Aqui é a Constituição, então, que era vigente naquele momento, a Constituição de 1824. Lembra? Aquela que foi feita pelo Dom Pedro I, uma Constituição que foi outorgada, ou seja, que foi imposta pelo Dom Pedro I, sem diálogo com a sociedade, porque ele dissolve a Assembleia Constituinte, a Assembleia, né, os deputados que estavam montando a Constituição, ele acaba fechando a Assembleia Constituinte e ele mesmo escreve a Constituição de acordo com as suas decisões. Mas aí, aqui no artigo 5º, diz o seguinte: a religião católica apostólica romana continuará a ser a religião do império. Todas as outras religiões serão permitidas com seu culto doméstico ou particular em casas para isso destinadas, sem forma alguma exterior do templo. Teoricamente, então, podia-se praticar outras crenças, né, no Brasil. Embora na prática isso não fosse bem assim, porque religiões de matriz africana, como a Umbanda, o Quimbanda, Macumba, Candomblé, religiões que ou eram da África ou eram descendentes daquelas religiões da África, não podiam ainda ser praticadas livremente, eram casos de polícia, tá? Tanto que, bom, eles requerem ao chefe de polícia também para exercer esse culto. Mas as outras religiões de matriz africana não eram bem aceitas nem no Império, nem no início da República. Quando lá, né, na primeira Constituição da República, 1891, se permite a liberdade de crença e de culto, mas ainda as religiões de matriz africana, né, como essas que envolvem orixás, ainda não eram bem aceitas. Bom, a gente sabe que até hoje há uma dificuldade de aceitação dessas crenças, né? Elas ainda não são bem vistas na sociedade, dá uma intolerância religiosa muito grande contra elas. Bom, aqui eu ampliei então o artigo 5º para que vocês possam ver o que está escrito, embora, como eu disse, mesmo não sabendo o que estava escrito nesse artigo 5º, é possível responder à questão. Então vamos lá. O pedido de um grupo de africanos de Recife ao chefe de polícia local tinha como objetivo, naquele contexto, criticar a doutrina oficial? Não, né? Quem leu o texto viu que não há nenhuma crítica à religião católica. Letra B, professar uma fé alternativa? É uma boa resposta. Letra C, assegurar a cidadania política? Não, eles não estão pedindo para poder ter direito a voto, a ter uma maior participação política. Não é isso que eles pedem aqui. Letra C, legalizar os terreiros de Candomblé. Aí aqui alguns poderiam cair porque fala ali de população africana e aí, né, se pensaria apenas nessas religiões africanas, que seria, na verdade, algumas das crenças de um povo mais do centro da África, né? Quem vivia ao norte, né, os povos do norte da África eram povos muçulmanos. E o termo ali, maometismo, deixa essa dúvida porque não fala claramente que está tratando de muçulmanos, né, de população islâmica. E a letra E diz eliminar algumas tradições culturais. Enfim, não fala nada disso no texto, né? Então a resposta correta é a letra B. Eles queriam ter o direito de professar uma fé que não era a fé oficial do Império. Questão 64. Lembrando que eu estou corrigindo aquelas questões que são relativas à história, que é o meu campo de estudo, tá? A estética relativamente estável do modernismo fordista cedeu lugar a todo o fermento, instabilidade e qualidades fugidias de uma estética pós-moderna que celebra a diferença, a efemeridade, o espetáculo, a moda e a mercadificação de formas culturais. Uou, um monte de conceitos junto ali numa pequena frase que precisa dar uma desmembrada para conseguir entender. Ele está falando sobre modernismo fordista, ele está falando do modelo do Henry Ford de fabricação. Lembrando que o Ford é aquele que dá um novo estilo, né, de fabricação, onde ele coloca uma linha de montagem para que o processo todo seja feito de uma maneira ordenada, organizada e que cada trabalhador saiba o seu papel naquela linha de montagem e que em determinado tempo o produto vai estar pronto, né? Essa ideia então desse modernismo fordista, ele diz aqui que cedeu lugar a todo fermento, instabilidade e qualidades fugidias de uma estética pós-moderna. Ele está usando aqui a ideia então de que é um novo modelo, né, que celebra a diferença, ou seja, o fato de que não são todos os carros iguais. A efemeridade, ou seja, que dura pouco,
né, que é efêmero, que segue uma modinha, que daqui a pouco a modinha muda. O espetáculo, né, que é a valorização do visual, da beleza. A moda, né, essa coisa que muda com o tempo. E a mercadificação de formas culturais, ou seja, transformar a cultura em algo que vira um produto. Isso, nessa questão aqui, na verdade, também envolve um pouco de geografia, né? A questão da globalização. Mas lembre que as questões do Enem, elas não são questões que a gente diz assim, ó, essa é uma questão de história, essa é uma questão de geografia, essa é uma questão de filosofia, essa é uma questão de sociologia. Na verdade, essas disciplinas dialogam muito no Enem, né? E por isso que a prova é uma prova de ciências humanas. E é por isso que aqui eu pego aquilo que tem uma associação com história, tá? No contexto descrito, as transformações estéticas impactam a produção de bens. Por meio da letra A, promoção de empregos fabris integrada às linhas de montagem. Não, isso é sobre o modernismo fordista. Não é sobre isso que está falando, sobre as transformações estéticas, tá? Isso é antes da transformação estética. Então, não é essa a resposta. Letra B, ampliação dos custos de fabricação impulsionada pelo consumo. Na verdade, a tentativa cada vez mais é de redução dos custos de fabricação, né, para que possa se manter o preço do produto gastando menos com a sua produção, né? Então, na verdade, isso aqui está incorreto. Letra C, redução do tempo de vida dos produtos acompanhada da crescente inovação. Sim, essa é a resposta correta. Porque se procura reduzir o tempo de vida dos produtos, é a obsolescência programada, né, que é a ideia de que os produtos são feitos para durar um determinado tempo, porque se não fosse assim, a pessoa compraria um carro e ficaria com ele 40, 50, 60 anos. Então, essa noção, né, de que os produtos têm um tempo de vida, eles têm uma obsolescência programada, ou seja, daqui a um tempo eles vão se tornar obsoletos, que ainda está associado com a questão da efemeridade, dele ser uma moda, né, e daqui a pouco a moda muda e aquele carro está fora de moda, e aí tu não vai querer andar com um carro fora de moda, se tu entra nesse mundo de seguir a modinha, né? E acompanhado de uma crescente inovação. Sim, porque a cada novo produto lançado, ele traz uma inovação diferente, ele traz algo novo para que tu perceba o quanto aquele produto antigo não é mais o que tu queria e tu precisa de um produto novo, né? Pensou aí nos celulares, né? A cada iPhone lançado, tu pensa que o iPhone anterior não tem mais utilidade quanto o novo, e aí assim vai se trocando. Então a obsolescência programada, que é a ideia de que o produto vai ter uma durabilidade, também está associada com essa ideia de que ele não segue mais a moda do momento. Então essa é a resposta correta. Mas vamos ver o que diz a letra D e a letra E. Diminuição da importância da organização logística utilizada pelos fornecedores, querendo dizer que o modelo fordista entra em desuso porque perde essa importância dessa organização, mas não é bem isso, tá? E a letra E, expansão de mercadorias estocadas, aliada a maiores custos de armazenamento. Tem nada a ver com o que está dizendo ali no texto, tá? Então, aqui a correta é a letra C. Bom, aqui a questão 66, eu já posso ver aqui que ela fala sobre o período regencial, tá? Então, está tratando do Império Brasileiro, do período da regência, que foi o período entre o Dom Pedro I e o Dom Pedro II, quando Dom Pedro vai para Portugal, deixa aqui o filho dele, o Pedro de Alcântara, né, que tinha 5 anos de idade na época, não podia assumir, e aí por isso cria-se um período regencial, né, com vários regentes administrando o país até que o Pedro de Alcântara possa assumir o trono. E era um período de muitas revoltas e de muita instabilidade política. Bom, e esse texto ele comenta sobre o momento em que o Dom Pedro I abdica do trono e como isso vai se desenrolar na política brasileira. Uns viam na abdicação uma verdadeira revolução, sonhando com um governo de conteúdo republicano, ou seja, acabar com a monarquia e dar início já à república. Outros exigiam o respeito à Constituição, esperando alcançar assim a consolidação da monarquia. Para alguns, somente uma monarquia centralizada seria capaz de preservar a integridade territorial do Brasil. Outros permaneciam ardorosos defensores de uma organização federativa à semelhança da jovem República Norte-Americana, comparando aqui com o caso dos Estados Unidos, que em 1776 havia se tornado independente. Havia aqueles que imaginavam que somente um poder executivo forte seria capaz de garantir e preservar a ordem vigente, assim como havia os que eram favoráveis à atribuição de amplas prerrogativas à Câmara dos Deputados, por entenderem que somente ali estariam representados os interesses das diversas províncias e regiões do Império.
Percebam que o texto fala, então, em um momento em que as bases institucionais estão indefinidas, né? Não se sabe que papel deve ter o Congresso, se pensa em que papel que há de fato na monarquia, se não deve se instituir uma república. Então, é o debate daquele momento é que rumos tomaremos no Brasil? Enquanto lá no território que era América Espanhola, eles se tornaram independentes e criaram, né, vários países diferentes, o Brasil se centralizou depois da sua independência, não, permaneceu sendo um único país, agora com uma monarquia. Será que é esse o caminho que eles queriam? Então, na verdade, é um período de indefinição. E aí a pergunta é sobre isso, né? O cenário descrito revela a seguinte característica política do período regencial. Letra A, instalação do regime parlamentar. Não, isso não aconteceu. Letra B, realização de consultas populares. Também isso não aconteceu. Letra C, indefinição das bases institucionais. Sim, é exatamente essa a resposta. Letra D, limitação das instâncias legislativas. Isso não ocorre nesse momento, né? Essa limitação ocorre quando há o imperador, tanto Dom Pedro I quanto Dom Pedro II, porque daí há o poder moderador, que era exclusivo do imperador. Se não tinha imperador, né, o regente não tinha esse direito. E a letra E, radicalização das disputas eleitorais. Não, porque as disputas que aqui haviam era para o parlamento, né, e não vai se radicalizar nessas disputas, porque vai se permanecer focando ainda entre o Partido Liberal e o Partido Conservador. Outra questão aqui que fala sobre regência é a questão 67, que diz assim: a regência iria enfrentar uma série de rebeliões nas províncias, marcadas pelas reações das elites locais contra o centralismo monárquico, levado a efeito pelos interesses dos setores ligados ao café da corte, como a cabanagem no Pará, a balaiada no Maranhão e a sabinada na Bahia. Mas, de todas elas, a Revolução Farroupilha era aquela que mais preocuparia, não só pela sua longa duração, como pela sua situação fronteiriça da província do Rio Grande. Tradicionalmente, a garantidora dos limites e dos interesses antes lusitanos e agora nacionais do Prata. Bom, o Enem perdeu de fazer uma mega questão aqui super interessante em cima desse texto da Sandra Pezzavento, mas eles, né, fizeram uma questão que basicamente é uma simples leitura do texto e encontrar ali a resposta certa, tá? Sobre a questão da Guerra dos Farrapos, eu até vou deixar no card aqui em cima. Tá, um vídeo que é de uma conversa que eu fiz com algumas professoras explicando um pouquinho sobre essa Guerra dos Farrapos, enfim, tudo que ela envolve na construção da identidade gaúcha, tá? Mas aqui comenta que o Rio Grande do Sul era muito importante para o Império porque ele garantia os limites ao Sul. Então, interesses que antes eram de Portugal, né, agora eram do Império Brasileiro. E pouquinho antes, né, 1828, a Cisplatina, que é a região do atual Uruguai, tinha se tornado independente do Brasil. E poucos anos depois, menos de uma década depois, começa a Guerra dos Farrapos. Então era o medo de perder mais um território. E aí a questão pergunta assim: a característica regional que levou uma das revoltas citadas a ser mais preocupante para o governo central era: letra A, autonomia bélica local. Não fala disso no texto, tá? Então poderia haver essa preocupação, sim, mas ela não está sendo tratada no texto. Letra B, coesão ideológica radical. Também não fala disso no texto. Letra C, liderança política situacionista. Também não fala disso no texto. Letra D, produção econômica exportadora. Daí estaria falando da questão do café em algumas outras revoltas, tá? E a letra E, localização geográfica estratégica. Essa é a resposta. E por que essa é a resposta? Porque as outras alternativas não estão sendo citadas no texto. A gente poderia dizer que havia uma preocupação de que o território do sul do Brasil ele tinha uma autonomia bélica? Sim, poderíamos dizer, mas isso não está sendo falado no texto. Que havia uma coesão ideológica radical? Enfim, não dá para se falar numa coesão, mas digamos que até poderia ser essa a resposta se ela estivesse no texto. Então, assim, sempre tem que pensar, tá, na resposta associada ao texto, porque é isso que o Enem cobra. E eu encerro esse vídeo com a questão 71, que diz o seguinte: a ausência quase completa de fantasmas na Bíblia deve ter favorecido também a vontade de rejeição dos fantasmas pela cultura cristã. Várias passagens dos evangelhos manifestam mesmo uma grande reticência com relação ao culto dos mortos.
Aí você teria algumas falas de Jesus que diz assim: deixa os mortos sepultar os mortos, Deus não é Deus dos mortos, mas dos vivos. Por certo, numerosos mortos são ressuscitados por Jesus e mais tarde por alguns de seus discípulos. Mas tal milagre, o mais notório possível, segundo as classificações posteriores dos hagiógrafos medievais, não é assimilável ao retorno de um fantasma. Ele prefigura a própria ressurreição do Cristo 3 dias depois de sua paixão, antecipa também a ressurreição universal dos mortos no fim dos tempos. De acordo com o texto, a representação da morte ganhou novos significados nessa religião, no caso aqui na religião cristã, para extinguir as formas de ritualismo funerário. Não, os rituais funerários não seriam extinguidos, né, por causa dessa ideia de fantasmas. Nada a ver. Letra B, evitar a expressão de antigas crenças politeístas. Sim, é mais nesse sentido, né, de negar aquelas ideias possíveis, então, de pensar numa outra forma de crença pós-morte que não fosse a cristã. Letra C, sacramentar a execução do exorcismo de infiéis. Nada a ver com a questão. Letra D, enfraquecer a convicção na existência de demônios. Também não está falando disso na questão. E letra E, consagrar as práticas de contato mediúnico transcendental. Na verdade, não quer consagrar essas práticas, mas dizer que essas práticas são erradas. Então, a resposta correta aqui é a letra B. Obrigado por ter chegado até aqui. Esse foi o primeiro vídeo de correção, então, das questões relativas à história no Enem. Farei mais dois vídeos sobre essa temática, tá? Corrigindo essas questões do Enem. Então, se inscreve no canal para não perder as notificações. E a gente se vê então no próximo vídeo. Até lá!